ocasião da passagem do 32º aniversário da assinatura dos Acordos Geral da Paz e Reconciliação Nacional em Moçambique, a nossa equipe saiu à rua para ouvir a população de Xure em relação à efeméride. Muito bom dia, caro telespectador. Nos encontramos neste momento a partir da Praça da Paz aqui no distrito de Xure, onde nós podemos testemunhar aqui algumas mensagens dos partidos políticos. A paz deve ser uma coisa muito considerada, e isso é verdade, temos que nos unir, porque com a segunda união a paz fica muito mais considerada. Para mim, dizer que esta data para mim é muito importante, porque nós celebramos o Dia da Paz hoje. E a dizer também à população em geral que estamos na paz e devemos seguir esses exemplos da paz. Está sendo positivo, mas ainda existe algum problema, porque ainda não estamos na totalidade de paz. Ainda alguma coisa por se fazer para estarmos em paz verdadeira. A população lá do outro lado diz que a paz não é só o calar das armas. Então, estamos aqui, vamos ouvir desses irmãos que vão nos dizer aqui. Bom dia, seu nome? Vigia Joaquim. Lá a paz em Moçambique está de sofrimento aqui. Piqueira, Capô, de todas as maneiras que é melhor a Capô. As imagens são de Miguel António Taibo Isufu para a Repórter TV.